Get a bag and I'm out, yeah. Shorty on my lap now, yeah. Yeah, you playing with the game now. Yo, blast off, Astro. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shorty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Hey, yo, shout out Astro, let's do this. Now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Shawty born to be my angel, yeah, I'm blessed up. Cooking right up in the stool, got a chain of fin. Yeah, I'm watching out for ops, yeah, they not my friends. People treat me like I'm Sony, cause I got some bands. Was a loner that was hustling, now I'm feeling stands. I've been sticking to my paper like I am a staple. I ain't going by the safer, I ain't really. Hit me up, got me feeling fuego. Got me always plugged up, I ain't talking cable. Spending all my money cash right up on the table. Shawty turn into a fan, yeah, this is a fable. I look a little toxic, baby, but don't be afraid. Baby, you a goddess, you expensive like the rays. We can mess around, maybe penetrate to Spain. All you gotta do is come to me, we on the way, wait. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty with me, I stepped up. Como é que estamos, malta? Boas aí a todos. Sejam bem-vindos a mais uma livezinha, malta. Como é que estamos? Tudo bem com vocês? Não querem dizer à malta? Como é que estamos, malta? Veja aqui o Fortnite. Como é que é grande a Milka? Bom. Divulgar aqui no Insta. O livezinho, calma lá, que isto os fones estão enrolados hoje. Okay. E... divulgar aí a live. Como é que estamos, grande mini Ice? Como é que estamos, amigo? Ok. Ok, malta, já estou aqui a divulgar no Insta. Partilhem também. Vocês receberam notificação? Yeah, ok, então pode ser que a malta vai. Quase que a Pónia foi eliminada. É verdade, é verdade. Foi mesmo até ao fim, mano. Imagina, eles perdem um jogo 2-0 e depois no final estão bem da contentes porque passaram, mas... estava mesmo quase. Epá, isso também é para outros lados, esses grupos, estás a ver, mano. Eu, por mim, quanto mais... quando equipas mais fracas passarem, melhor é, mano, para Portugal. Mas isso também é no outro lado. Nós só podemos encontrar as equipas desses grupos na final, mano. Estás a ver? Se formos, por isso, pá, deixa ver. Eu estou a sentir Portugal ir para a Chemijo, Egito. Epá, não é tipo, é impossível, mano. Porque nós agora vamos jogar contra, se ficarmos em primeiro do grupo, vamos jogar contra o segundo lugar do grupo do Brasil. Que supostamente vai ser o segundo lugar, ou vai ser a Croácia ou a Sérvia. Estás a ver? Não estou a ver os Camarões a conseguir passar. Por terem de ganhar ao Brasil. Por isso, nos oitavos devemos jogar contra a Sérvia ou contra a Croácia. Se ficámos em primeiro, claro, era bacana ficarmos em primeiro, porque senão vamos jogar contra o Brasil. Depois, acho que vamos jogar contra... nas meias, acho que é contra...
Não é a Croácia, é a Suíça. Yeah, a Suíça, yeah, é isso. A Croácia é do outro grupo. Yeah, é verdade. É a Suíça, sim, senhor, oh Miguel. É a Suíça. Mini Ice, é a Suíça, eu enganei-me. É a Suíça, sim, senhor. Bom, malta, eu hoje queria fazer a livezinha de... Forte. Porque vamos ter evento sábado, que eu devo fazer live, hoje é quarta. Mano, hoje parece que vai sexta-feira para mim. Como eu sei que amanhã não temos aulas, para mim está para ser sexta-feira. Suíça tem quem? Tem o Seferovic, só pá, não tem mais assim, muita gente tipo topo, mano. Também acho que tem um gajo que joga na equipa na Liga Italiana. Pá, não é assim. Ganham aos Camarões, mas. Pá, imagina, se nós jogarmos contra a Sérvia ou contra a Suíça é sempre melhor que o Brasil. Calma, eu vou ver aqui. Como é que diz tipo. Planificação Mundial. Será isto? Mundial. World Tá bem, man. E depois? Sim, eu sabia isto, mas depois. Eu queria saber, era tipo. O resto, estão a ver? Eu acho que no 4-3-3 está. Calma lá. Samaré é bom. Ah, da Suíça, ya. A Sérvia joga. Mano, a Sérvia foi quem nos. Imagina, tu só vais jogar contra a Turquia. Para ir ao Mundial, tu só vais jogar contra a Turquia e contra a Macedónia do Norte que eliminou a Itália porque tu não ganhaste a Sérvia em casa, mano. Porque tu na fase de grupos que era para de acesso ao Mundial tu ficaste no grupo da Sérvia e não ganhaste a Sérvia e perdeste 2-1 no Estádio da Luz. Mas imagina, pá, eu acho que agora estamos a jogar melhor do que estávamos a jogar nessa altura, mas mesmo assim. Malta, o que é que eu ia ver? Mano, eu sei que eles meteram uma merda aqui com isso, mano. Mas eu já não lembro qual era a foto, mano. Não, não era isso. Não. É esta, acho eu. Não. Como é que eu tiro estas duas? Ah, está aqui. Não. Epá, eles meteram uma foto, mano. Tenho certeza. Fogo. Não, não é isso. Olha, eu estava a jogar Fortnite. Ia, mano, estás a brincar comigo, não estás? Está aqui. Portugal, se continuar a jogar assim. Epá, mais ou menos, Mineiro. Não estamos a jogar assim tão bem. Vocês não estão a ver muito bem por causa da minha web. Vou meter. Quer dizer, se eu meter assim. Depois não dá para não. Calma, se eu meter assim. Ainda vem menos. Epá, é assim. Calma lá. Aí, já não me lembro de qual é que era. É esta, né? Já. Vou tentar meter para este lado. Assim. Pronto, vocês aqui conseguem ver que é a Argentina. Pronto, mas deste lado só nos interessa depois na final, porque só vamos jogar com eles. Pronto. Deste lado aqui é que é. Nós vamos jogar. Nós somos o H. Estás a ver? Se ficamos. Mete a web mais para baixo. Quer dizer, eu posso meter a web assim, calma lá. É verdade, eu posso meter a web assim. Se nós vamos jogar contra o segundo. Se ficarmos em primeiro, atenção, temos de ganhar a Coreia do Sul. Se ganharmos a Coreia do Sul, ficamos em primeiro no grupo e jogamos contra o segundo do grupo G. E o segundo do grupo G é a Suíça ou
a Sérvia. E depois é que vamos jogar contra o primeiro, contra quem ganhar este jogo. Que eu acho que o primeiro do F é a Espanha, acho eu. Classificações. Ok. Ah, calma lá, tu tens a web. Argentina vs Austrália. Pá, já. Como é que é, grande Paulo? Imaginem, depois o grupo E. O grupo E ainda está tudo por decidir. 4-3-3 ainda está tudo por decidir. Quem é que vai jogar contra a Espanha? É amanhã. Espanha-Japão. Croácia-Alemanha-Costa Rica, né? Já. Alemanha-Costa Rica. Isto ainda vai ficar tudo por decidir. Mas vá, vamos supor que é a Espanha. Vai ser a Espanha contra o segundo do grupo F. O segundo do grupo F neste momento era o Marrocos. Pá, provavelmente ia passar a Espanha. Por isso íamos jogar contra a Espanha aqui, provavelmente. Vamos sempre jogar contra quem ficar em primeiro, quem ganhar este jogo. Onde é que está a outra página? Está aqui. Como é que é, grande Robex? Como é que estamos, amigo? E depois, imaginem. É porque aqui a Alemanha pode ficar em segundo. Ou em primeiro até. Quer dizer, em primeiro não sei se fica. Só se a Espanha perder. Mas se a Espanha perder, fica o Japão em primeiro. E a Alemanha só consegue passar em segundo lugar. Mas já. Aqui é que eu não sei se a Bélgica consegue passar em primeiro lugar. Quer dizer, consegue. Se a Croácia perder. Qual é o jogo de Deus? É Croácia-Bélgica. A Bélgica tem de ganhar. E Marrocos tem de perder. A Bélgica tem de ganhar obrigatoriamente. Já. Bélgica fica em segundo. Epá. Se ganhar, a Croácia fica em. Não. Só se Coreia, Marrocos tem de ganhar o Canadá. Já. Já, Marrocos vai ganhar o Canadá, de certeza. O Canadá já está eliminado. Já, Marrocos fica em primeiro. Quem é que joga? Contra quem é que joga o primeiro do grupo F? Não, do grupo. Isto é grupo quê? E aí, do grupo F. Ah, então do grupo. Ah, é aqui. Então o primeiro do grupo F. Que é este? Ah, então afinal, calma, malta. Nós vamos jogar é contra alguém daqui. Nós provavelmente vamos jogar. Aí, a Marrocos. Marrocos quê? Ixi. Ok, acho que não é assim tão difícil. Vai ser o Marrocos contra o primeiro deste. O segundo deste, o segundo. Ia ser Marrocos-Japão. E depois íamos apanhar se passássemos daqui, íamos apanhar o Marrocos ao Japão. Ah, isso é bacana até. Estamos no bom caminho. Pois aqui é que vai ser fedido. Aqui é que é uma. Deve ser uma França. Como é que é, Cavadas? Como é que é, Batista? Aí, mano, aqui é que vamos apanhar um fedido. Imaginem que se. Não vai acabar assim, de certeza absoluta. Isto vai mudar. Mas se acabasse assim, era Croácia, Japão. Provavelmente Croácia. Croácia não está a jogar assim tanto. Íamos contra a Croácia. Acho que ganhávamos. Aqui estou a pensar que ganhamos. Pois aqui também. Bom, malta, vamos para o Fortnite. Vamos esquecer isto. Eles têm de ganhar. Estou-me a cagar. Se eles não ganharem, não vale a pena estarmos aqui a fazer isto tudo, né? Por isso. Eles têm de ganhar as partidas, mano. Isto tem de ganhar. Bom, é lá, isto mudou. Ei, a cada dia que passa mudam isto. E isto não serve para nada. É que isto não serve para nada. Ninguém vê esta porcaria, pá. Ninguém, eles não sabem disso. É que ninguém vê esta porcaria. Em vez de melhorarem a jogabilidade do jogo, não. Mudam esta porcaria. Pronto, olha. Malta, quase nova season. Ai, eu não cliquei mal no que eu queria clicar. Quase nova season. Utilizem o meu código na loja, ok? Eu também estou a fazer hoje Fortnite para jogar com vocês e para estar para saber as novidades, que eu não estou mesmo dentro do que se passa no Fortnite. Por isso queria falar com vocês sobre o que vem aí e tudo mais. Por isso usem o meu código na loja para comprar o próximo Battle Pass, que a season. O evento ao vivo vai ser sábado à noite, que eu devo fazer live, provavelmente. Devo fazer live sábado à noite do evento. Podem acompanhar comigo. E depois, por acaso não sei as horas do evento, malta. Alguém sabe as horas? Nome do teu pai, bem comprido, etc. E por acaso ontem o Danilo disse uma boa, mano. Mandou só uma assim. E o teu pai quer seguir os óculos.
Ia, mano, o Daniel ontem mandou uma bem bem. Eles começaram-se a estigar no meio do balneário. Como é que é grande, Santi? Malta, quem é que está aí para jogar? Oh, como é que é, Rico? Há quanto tempo, mano? Já não passavas aí há algum tempo, mano. Tipo, é Ben 10 do Mata Transforming que abri. Mano, what the fuck? What the fuck? Passei na semana passada, olha! Na semana passada é fogo. O meu computador estragou-se, mas já o tenho. Mas estragou-se o quê? O que é que aconteceu, mano? Só não sei se posso baixar forte. Pá, vê lá isso, mano. Se não ainda estragas outra vez, mano, eu não quero isso. Não quero que tu estragues nada. Mas já, malta, vamos ver o que é que vem aí. Eu meti um short novo acerca da nova season. Por isso quem ainda não sabe nada sobre a nova season, passe no meu novo short, ok? Saiu hoje no canal à tarde. Quem quiser passar lá está à vontade. É só passar no canal. Conseguem? Epá, já usei o meu código. Santi, usei o meu código. E tu também, Dini. Eu aposto que o Dini nem usa o meu código, mano. Dini, como é que é, grande Duarte? Oh, claro que eu me amo de ti, mano. Vocês acham que eu me esqueço? Eu não tenho Alzheimer, mano. Eu não me esqueço das pessoas. Eu sei que vocês já não, às vezes não passam assim tanto na stream. Pá, mas eu não me esqueço assim tão facilmente, mano. Se vocês vieram a mais, imagina, às vezes há malta que vem uma live e depois vem aí e lembras-te de pá, às vezes não me lembro, né? Só passaram uma live, mas vocês passaram mais que eu me lembro. Não uso código nenhum, pá, Nuno, então aproveita, mano. Pá, eu que digo sempre à malta, vocês têm sempre de usar o código de quem querem ajudar e de, pá, nem que seja um amigo. Atenção, porque o código de apoiador é para vocês ajudarem uma pessoa que... Que gostam, tá a ver? Tem o código. Vem para ajudar por isso. Está aqui um gajo. Quem é este gajo? Quem é este gajo? Por isso, Manu, se me quiseres ajudar, claro que vou agradecer, mano. E malta, vou dar a ADD a toda a gente que usar o meu código. Se conseguirem. Então, mas isto é só armas extras. Se conseguirem, mandem-me. Um vídeo no Insta a comprar o código com o Battle Pack do meu código que eu agradeço, ok? Pá, se me quiseres ajudar, estás à vontade. E ajuda imenso, malta, acredito, ajuda imenso. Estão aqui 9 pessoas, já fecha as 9 pessoas usassem o meu código para comprar o Battle Pass, já era muito bom. Vai haver o Winter Royale em 2023. Pá, não sabia, Minhais, não sabia. Será que volta aí ao grind do competitivo? Era bacana, não vou mentir. Mano, eu por acaso, malta, uma coisa que eu sempre curti, está aqui o gajo, uma coisa que eu sempre curti, malta, foi competitivo, mas pá, eu não tenho muito tempo, competitivo é aquela cena que se tu ou tens tempo ou não consegues, ou dás grind ou não consegues. Ah, sim, Santi, o telemóvel é mais bichado, sim, senhor. Eu vou-te apoiar só porque tu és bacana, curti, grande Nuno, mano, muito obrigado, amigo. Olha lá, já posso matar este gajo, é que o gajo deu-me uma arma. Mas eu não sei se é para matar ou não, mas eu vou matar, mano. Olha lá, oh Mateus, tu tens a dizer isso aqui, mano. Mateus, abre aí o forte e vem dizer isso, mano, que eu preciso de clique. Olha, mano, que susto. Mas este gajo deu-me uma arma e eu não o matei. Ou o gajo não me deu arma nenhuma e eu é que fiz confusão. Vou mais uma, que me apanhei-me um ganda cagaço. Deixei de jogar isso. Ah pá, é normal, muita gente deixou. Deixa ver se agora, pá, eu acho que digo isto sempre em todas as seasons, mano. Tipo, em todas as viragens das seasons eu digo isto. Eu digo que, pá, espero que o Forte melhore e que venha mais malta a jogar. Pá, porque é a realidade, ainda bom. Digo isso a acontecer, pá. Ultimamente não tem acontecido. A malta vê a nova season, vê como é que está. A primeira semana da nova season há sempre muita gente a jogar. Sempre muita gente. Eu sei, isto está bem da vez. Depois da primeira semana, pronto. Fortnite é esquecido completamente outra vez. Pá, deixa ver. Teu pai nasceu da fábrica da Coca-Cola, deram-lhe o nome de... Deram o nome de Tchá.
Matheus é esquizona. Matheus é meu amigo, malta. Deixei de jogar isso. Fui para o RP. Que é RP, mano? Pá, imaginem, RP. RP também não é uma coisa que eu não. Que eu. Que o quê? Tô... Pá, não é uma coisa que não. Tipo, não me atrai assim muito, mas eu até gosto de fazer, estás a ver? Vais fazer casa, mas hoje não devo fazer casa, mano. Eu hoje queria só estar a jogar umas partidas com vocês, falar com vocês, porque, pá, é o que eu vos digo. Eu queria saber mais sobre a nova season, também vocês não devem saber muito. Pá, e descontrair uma beca. Quando eu puder jogar, vamos estigar na live. Bora, Dini. A seguir já vamos. Posso jogar contigo, mano? Nuno, tens de ter meu ADD, mano. Por isso é que eu... Que eu estava a dizer, quem quiser meu ADD pode comprar o Battle Pass com o meu código e eu vou dar ADD a toda a malta, ok? Como é que é, grande Moura? Não tenho as horas ativas, mano. Malta, hoje meti um novo short, era bacana vocês irem lá ver. Vou meter aí, no, vou meter aí o link para vocês passarem lá no short. Digam-me o que é que acham, malta. Digam-me se eu posso, se querem que eu continue a fazer shorts deste tipo, malta. Porque pá, dá-me um bocadinho de trabalho, sim, mas pá, eu curto de fazer e também curto de como estão a ficar, tipo, dos resultados finais. Pá, às vezes uns que ficam melhor que os outros, mas vejam aí, malta, é 20 segundos, sem exagero, é 20 segundos, mano. Agora não estou mesmo a exagerar. Há aquelas cenas que a malta diz, ah, é 20 segundos da tua vida. Não, isto é mesmo 20 segundos. Já não gasto dinheiro com isto, na boa, Nuno, então manda pedido, bora. O problema é que quando jogas um jogo durante um ano, não jogas nenhum outro jogo, parece que ficas preso no jogo. Durante um ano, epá, mini ice, epá, eu joguei Fortnite durante muito tempo e não me sinto preso. Imagina, também eu senti muito o facto de, tipo, eu parei, tipo, imagina, eu antes sinto que gostava mais de jogar do que gosto agora. Também por causa da idade, estás a ver? Porque antes também tinha mais tempo para jogar e se calhar isso é que, pronto, fazia com que eu gostasse mais de jogar. Mas eu acho que também como, tipo, pronto, cresci e isso tudo, também entrei na secundária, tive de estudar mais e tudo mais, perdi um pouco do gosto de jogar, estás a ver? Teu pai é Pai Natal do Mato, vou com o porco, mano. Mateus, estás a mandar boia à toa, mano, e depois quando eu te peço não tens nenhuma, mano. Ah, o Mateus também é falso. Olha lá, pois, Mateus, como é que correu o teste de economia? Era fácil ou não? Nem dá hipótese. Isto é pega a arma, tiro e eu. Eu já vi. Pronto, malta. Quem ainda não viu o vídeo. Só mandar à toa. Eu sei, velho. Eu estou a sentir bué isso. Parece que já não tenho nada para jogar no PC. Ai, mini ice, tu estás assim. A mim nem foi tipo, não tem nada para jogar, é tipo, os jogos não me cativaram, não me cativavam, estava a ver, para jogar, tipo, já não tinha aquela cena, tipo, antes eu ficava à casa, e pá, isso não queria jogar, mano, era, sei lá, pá, curtia bué, mano, tinha a pica, mano, só queria entrar na party e jogar com a malta, estás a ver, o jogo, pá, era bacana, pá, nunca, tipo, ia para o jogo a pensar, será que vou ganhar? Quero ganhar, estás a ver? Isso também mudou porque, pronto, já não tenho tanto tempo, isso eu sei. Oh, onde é que está o gajo, mano? O gajo está aqui dentro. Ia, mano, que ia ser? Odeio estes gajos, mano. Vais fazer live do evento? Ya, pá, acho que vou fazer live do evento. É que horas, Miguel, sabes?
Eu sei que é sábado à noite, mas não sei as horas. Precisava de saber as horas, pá. Olha, agora é que estou lixado. Mano, vais ao carro. Mais uma bomba, estamos aqui a brincar, ok, meu. Tenho é de ver os comandos, não estou a ver. Boas, grande demais, como é que estamos? Deve estar em um curso profissional. Não, não estou, mano. Teu pai bem burro chumbou na creche para gatinhar por trás. Morreu, what the fuck. Mandei-te dito se quiseres aceita, mas a cena é que disseste para aceitar, preciso comprar, mas eu não... Na boa, Nuno, eu já, diz-me só o Tony que eu já aceito. Posso jogar um evento contigo? Dini, eu não sei se... Mas como é que tu vais jogar o evento comigo, mano? Eu acho que no evento não se joga, mano. Mas, yeah, eu se calhar, provavelmente deve ter mais malta comigo durante o evento. Acho que eu se der. É às 9 da noite. Está-se bem. Tá. Ih, malta, eu hoje estou a sentir bué que é sexta-feira, meu. Como amanhã é feriado, eu hoje estou a sentir bué que é sexta-feira. Não devia, não devia. Porque já tenho uma cena para fazer. Está para criar um grupo com 16, acho eu. Pá, tenho de ver isso, mano, não sei. Não sei, eu já não vejo um evento ao vivo no Fortnite há muito tempo, pá. É porque, imagina, os eventos ao vivo começa a bué da gente a fazer live e nem vale a pena estar a fazer live nem a ver. Vejo pelo YouTube num gajo qualquer. Estás a perceber? Pois, eu não sei se é só com 4 pessoas. Mas é, malta, muito obrigado a todos que estão aí. Deixem um like, estamos aí com 20 likes. Pá, eu só espero, meu, que... Eu também vou tentar diversificar o conteúdo, malta. Vou tentar... Já lancei aquele vídeo que o Tomás me editou e, pá, que eu gostei bastante. Não teve muitas views, mas, pá, gostei bastante. E acho que quem viu curtiu, ok? Acima de tudo, acho que quem viu curtiu. O gajo a destruir tudo como não houvesse amanhã. E o gajo não para, mano. Ia, mano, esquece este gajo. Vou com 4 vans, mano. Eu já te disse, Dini. Eu não sei, mano. Não sabes o que é não saber. Mano, não sei. Nem sei do que é o evento ainda. Não sei, mano. Ok, não sei, mano, com quem é que vou, sou sozinho, mano. Depois vocês fazem bué de barulho e eu quero é ouvir o evento, estás a ver? Por isso não sei, mano, não sei. Tu também podes acompanhar comigo na live, estás a ver? Boas, grande Edu, como é que estamos? Como é que é, grande? Olha, aí, mano, o Quicks9, é assim que se diz, né, mano? Oh, malta, esse Quicks9, mano, esteve comigo na Lisboa Games Week, mano. O gajo esforça-se, malta. Passem lá no canal dele, o gajo faz um bom conteúdo. Este gajo está a trollar comigo, não estás? Este gajo está a trollar comigo. Já vem aí outro. Este gajo está a trollar comigo. O que é não saber? É não saber com quem é que vou, mano. Tenho balas, preciso de ir a tilt a buscar balas. Grande Quicks9, mano, é o que eu estava a dizer, eu nem sei se queria dizer. Ele faz grande conteúdo de carros e por vezes faz vibes. Pelo menos foi o que ele me disse, não sei se agora já mudou, mas foi o que ele me disse. Como é que estamos, amigo? Muito obrigado por teres passado aí. Bora tentar chegar aí aos 30, pá, 50 likes hoje, bora. Teu pai bem burro, primeira vez com micro-ondas, disse que era uma televisão com porta. Também já vi isso no meu TikTok. A noite já está a dizer que o evento é às 21. Pronto, então estamos aí às 21. Na boa, na boa. Mas cuidado para não tirar o FPS, porque vai ser pesado o evento. Epá, se eu já nem tenho quase FPS numa partida normal, estou mesmo a ver, mano. Vai... Mano, estou mesmo a ver que vai mesmo travar, mano. Ih, espero que não, mano. Espero que não, ou mais. Onde é que tu viste isso? Não sei.
O que eu estava a dizer, que pá, ultimamente temos tido menos feedback, também é por causa da escola e tudo mais, mas pá, eu estou com grandes esperanças que agora nas férias de Natal a malta comece a vir outra vez, pá, e consigamos tentar pelo menos chegar aí aos 10k, que é uma grande meta, ok, malta? Também, imaginem, eu vou tentar, como eu estava a dizer, vou tentar diversificar o conteúdo e tudo mais, fazer mais lives todos os dias, era bacana. Bué da luta aqui, muito obrigado. Muito luto aqui. Eu vou mandar vir esta cena. Isto dá para mandar vir, não dá? É mesmo isto aqui. Manda vir, manda vir, manda vir essa entrega de suprimento. Manda vir. Bom, aqui já não há mais nada para mim. Aqui, isto vai aqui para cima. Preciso. Ih, eu estava cheio de metros isto aqui. Vem para aqui isto. Alguém levou aqui uma snipada. Vou tentar roubar aquilo. Está aqui. Não, este aqui é outro. Também ficou açorinho. Supostamente o outro está aqui, que eu tenho de ver. Onde é que está o drop? Está aqui. Ok. Isso, mano. Isso aí, mano. Eu vou ver se o próximo ano a gente se encontra de novo. E se o evento é amanhã. Se o evento é amanhã, mano. É verdade, é verdade, é verdade. Gostei imenso do evento. Estive com pessoas incríveis. Aí, mano. Olha-me este gajo. Isto é só gajo atrasado. Então, não vou começar ao fight, estava aí dois gajos. Não vou começar ao fight. Sim, Mateus, continua, mano. E já mamou uma bomba que nem viu. Isto era o gajo? Queres bué, mano? Oh, banania, choco. Tentaste duas vezes, mano. Queres mais, mano? Porra, meu. Eu não percebo este gajo, meu. Leva dois tiros acabadíssimos por mim. Falha um tiro e continua, mano. Este gajo é que é persistente. Ei, ei! Faz duas kills de pistol. Ih, eu não tenho pistol, mano. Já não há quase pistols neste jogo, mano. Eu vou tentar apanhar aí uma pistolzinha. Oh, eu não sou burro, mano. Vou apanhar, mas é apanhar primeiro isto e depois é que dá ali o gás, né? Acho que é ali que está a malta, pá. Pumba, ganda bomba! Ganda bomba que este gajo mamou. Bom, vamos embora. Vou meter este pedzinho que está aqui. Vamos embora. O que é que está aqui? Tô. O que é que está aqui? Oh, amigo. Bom, vou meter isto aqui. Aqui já, bora. Pegar isto. Vamos embora. Bora. Não sei o que estou a dizer, porque no outro meu amigo vejo live e travou, mas não se pode usar. Tens de começar a live ao OBS, tira muito FPS. Sim, sim, isso também é verdade. Sim, isso. Estar live ao mesmo tempo que vês eventos ou estás a jogo. Quicks, não. Isso é verdade, mano. Essa arma da Gosma, mas esquece. Tipo. É, imagina, eu sei o ponto em que eles meteram esta arma, porque é fácil matar os outros, estás a ver? Tipo, é fácil um gajo que aprendeu a jogar agora, chegar aqui, mandar aquela gosma toda e matar um gajo, estás a ver? Nesse ponto é fácil, mas pá, é bem irritante porque aquilo esquece, mano. Mas agora já não está assim tão OP como estava. Já dá para dar conta. Bom, vamos ganhar esta partida, ok, malta? Bora. Bora tentar chegar aí aos 25 likes. Como é que é, grande Santi? Nuno, preciso que me digas o nick.
Ok, já estou bem da bem de match, não tinha match nenhum. Comecei na desgraça. Este jogo começou. Ih, onde é que a malta está? Uma! Oh, big, oh, big boy! Pronto, já estás na cova, big boy. Já. Esquece. Big boy, esquece. Agora, boy da loot para mim. Está a descer como 9 vezes amanhã. Oh, oh. Ai! Ai! Ixi, foda-se, já fiz merda. Ai, a 2 de vida, mano. Mano, para de ver. Eu não me sei, não dá. Obrigado, obrigado. Agora podes ir. Já está a mandar agora. E o cabrão fugiu. Estás a ver? Afinal, quem vinha todo lançado. Olha, olha, está no fight. Já. Mas é para o fight. Calma lá que eu vou já para o fight. Vem! Vem outra vez! Deixa-me lá 2 de vida outra vez para ver se não te acontece a mesma coisa, Zé. Porra, meu! Estava um gajo a disparar para aqui. Está um gajo aqui debaixo. Ah, está ali, mano. Então, Zé, tudo bem contigo? Só para saber, Zé. Só para saber se está tudo bem, Zé. Se não tiver, diz-me, Zé. Se não tiver tudo bem, diz-me, Zé. Estás a perceber? Pronto, se não tiver tudo bem, dá um toque. Pronto, mas como está tudo bem, só para dizer. Roubar as árvores, é verdade. Também podia ir... Olha, vou trocar isto por isto, um escudozinho. Ah, vamos é tomar, Zé. Um para um. Um para um. Vamos ver. Era bacana ter aí uma... E eu vou tentar fazer grande deployment daquelas que é estimada para ganhar. Ou uma sniper. E eu vou fazer mesmo daquelas, pois mesmo esquece. Até vão ficar árvores. Até ficam parvos. A play que eu vou fazer até vão ficar parvos. Primeiro. Primeira cena é procurar o alvo. Eu não sei onde é que o mano anda. Como é que eu... Primeiro é procurar o mano. Se calhar destruir esta porcaria toda, hein? Posso é estar parado, senão vou mandar. Vou levar uma buja. Já estou mesmo a ver. Pá, eu acho que para estes lados eu não ando, pô não. Eu acho que para estes lados eu não está. Yeah, para estes lados eu não está. Mas. Tá aqui. Tá aqui o mano escondido. Já ouvi, já ouvi, mano. Tá
está aqui uma. Calma, miúdo! Calma, miúdo! Ai, Tavares! Ai, Tavares, que eu estou aqui numa situação muito complicada, Zé! Que estou aqui numa situação. Olha o gajo! Que o mano parece. Parece um rato! Nem o vejo! Nem o vejo! Parece um rato, mano! Toma! Toma! Vamos! Mano, não podia ser melhor, mano! Tá feito! Tá feito, mano! Não scopezinho! Acabar daquela maneira! GG's! Não podia ser melhor, mano! Já dá! Agora, vou começar aí com vocês. Quem é que vai aí para ver, mano? Bora. GG's, GG's. Fogo, já não fazia uma win destas há muito tempo, mano. Fogo, vou voltar a jogar Fortnite. Bom. Quem é que está aí para jogar? Sabias que eu estava a fazer? Ah, já, já, já. Nuno, como é que tu te chamas? Ih, a grande está mal. Grande Tavares, mega Deus, mano. Tavares, estás aí para jogar, mano. Bora aí. Grande, grande Tavares, mano. Já não recebi um membro há muito, mas muito tempo. Muito obrigado do fundo do meu coração por o teu membrozinho, mano. Muito obrigado mesmo. Siga, siga, mano. Bora. A seguir, está-se bem, mano. Podes me dar ADD? Posso, mano. Digam-me aí os vossos nicks para eu dar ADDzinho. A seguir, está-se bem, Tavares. Depois, apita. Apita. Dá o gajo no carro a apitar. Ih, fogo. Eu... Boas fontes, como é que é grande Rocky? Kicksnine, oh, mas tu podes mandar pedido ao Kicksnine, só a favor. Já te pedi, Nuno, mas é como é que é o teu nick? Como é que é grande Correia? Como é que estamos? Bom, malta, vamos se calhar um squadzinho. Já querem ir um squad? Ok. Code Calhau. Vocês, os vossos nomes, esquece, mano. Os vossos nomes é uma coisa do outro mundo. Fontes, fazer live dia 6 porque foi um jogo online bem fixe, posso já contigo e podes fazer vídeo. Que 6 de que é dezembro e que vi, que jogo. Bom, malta, estava aqui, olha, está aqui o Pisa. E agora é o Code Calhau, que é o Nuno. Vim pelo El, grande El, mano. Como é que estás, mano Gui? Porquê que o El mandou para cá? Ele também às vezes é maluco. Está a brincar, está a brincar. Aposto que o gajo está a ver. Está a brincar, El. Gosto muito de ti, ó. Já está aí, mano. Já sabia. Para os likes. Está-se bem. Então já mandei a malta para a tua. Estou a jogar só com o Code Calhau. Eia, mano, El, nem acreditas no que eu fiz agora, já. Eia, mano. El, se tivesse a ver o que eu ganhei, mano, agora, a partir daqui ganhei, tu ficavas maluco. Grande Andrade, grande Hugo, muito obrigado, El. Já vou aí também fazer já um beijinho. Beijinhos, não, que isso é. Um abracinho, um abraço. Peguei a grande Gonçalo Peixoto. Preciso de falar? Epá, era bacana falares. Até logo, amigo. Até logo, grande El. Até logo. Bora. Grande El, também estou a ver a tua vibe de fontes de El. Ao mesmo tempo. Ih, esquece. Ao mesmo tempo, isso é mesmo bacana. Oh, Calhau. Consegues falar ou não? Oh, não está a falar o mano. O mano não fala. Malta, não está aí mais ninguém para jogar? Oh, estava aqui um Pisa. Ah, já está a falar o Code Calhau. Mano, de onde é que... Eu posso fazer esta pergunta? Eu acho que sim. De onde é que veio esse fucking desse show, desse nome, mano? Podes-me explicar? Não, é que uma delas chamava-se Code e virava-se do Yu. E tu és um Calhau, não? O Calhau, não. O Calhau era tipo escolhido nas irmãs. Bom, malta, vamos uma duo enquanto ninguém vem aí, bora. Bora uma duozinha. E... Ganhei, mano. Tens de dar tudo, não. Se não deres tudo, pá, vais deixar o meu legado muito mal, pá, não pode ser. Como é que é grande Fox?
Porque aqui nesta live, malta, é só wins. É só wins. Malta, quem ainda não viu o meu último short, passo lá. Deixem o like, comentem, que é para divulgar o vídeo, malta. Porque quando, se vocês quando veem um short meu, é logo comentar e dar like, malta. Porque assim é que o short vai ser divulgado, estão a ver? Bora lá. Olha, está aqui, Quicks950, deve ser isto. Vocês agora são amigos, pronto, está-se bem. Malta, não se esqueçam de ir aqui à loja de itens, usar o meu código na loja, ajuda imenso, ok? Tomás, Fox, Nuno, toda a gente está aí na live, usem o meu código na loja, ok? Para comprar o Beta Pass, ajuda imenso. O quê? Eu uso o teu código. Grande, grande calhau. Mano, sabes que aqui há um mano... O quê? Aqui há um mano... Na minha terra, o gajo, pá, o gajo é assim, mais ou menos, estás a ver? O que acontece? O gajo anda sempre aí na rua, pá, e o gajo às vezes é, pá, estou a andar na rua, está o gajo a dormir num banco num calhau. A almofada dele é o calhau. Pá, já. Não sei se nunca dormiste num calhau, mas já, é confortável. A almofada dele é um calhau. Não. Não é? Agora, não. Peraí, é, mano, está sempre a olhar. Grandes chinecas que ele dorme. Aí, olha, mano, está, oh. Está a dormir ali, esquece, com um calhauzinho, banquinho, esquece, parece a cama da parece a nossa cama aqui de casa, está a ver? Não, calhau, bora, vamos jogar, vamos para onde? E o meu comando já está bichado. Dá para entrar, dá, mano, vamos a seguir, mano. Escolhe tu. Escolho eu, oh, meu amigo, meu, onde é que eu caí há bocado? Foi sombrado. Não, vamos para aqui, olha, já não venho para aqui há bem de tempo, bora para onde? Ainda por cima agora tenho a coroa da vitória, Zé. Tu não estás a jogar com uma pessoa qualquer, mano. Estás a perceber? Eu vi. Pronto, só para saber. Mano, viste que eu não se como... Ei, nem sei como é que fiz. Só disparei. Parado. Ei, mas olha lá, podes-me... Ah, mano. Eu ia dizer, podes-me falar da tua skin e aparece-me um monheco da tua skin aqui ao meu lado. Como é que tu ganhaste essa skin? Epá, não sei. Estive a passar níveis e ganhei a skin. É só passar níveis. 123 níveis. Pá, eu não sei se consigo. Eu já tenho uma SMG, vou matar o gajo na Mega Man. Está em baixo, não baixo, acho que está a tomar mini já. Fogo, esses gajos estão a sair da história. Eu já vou matar. Vou morrer. Ah, tem um gajo atrás de cá. Estou para cima. Nem que eu não sei tirar aí. Não consigo construir. E as gabei da mão, gabei da mão. 50 níveis, precisas de passar, gabei da mão. Bem, bora outra. Bora só trocar isso aqui. Tem que ser uma skin mal, só não basta. Ah, também não aqueci. Ah, eu também aqueci muito, sabes? Calma lá, deixa eu ver quantos níveis é que eu preciso passar para ganhar essa skin. Aposto que ainda são boas. São 50 níveis, tu precisas. Tá bem, mas eu já passei alguns, acho eu. Oh, faltam 4 níveis! Oh, meu amigo! Yeah. Oh, meu. Ai, a ganda skin, Zé. Olha-me para esta skin do Google. Isso é muito bom. Oh, isso é skin ou boneco? Ouvir? Consigo, estou a ouvir, sim, senhor. Como é que estás? Yes. Então. Bora. Olha, vou escolher aqui uma skin que é para meter medo aos gajos. Eles olham para mim e ficam, esquece, este gajo joga Totem, mano. Sabem qual é essa skin? Vou mostrar. Vocês pensam, ah, é o Panqueca. Não, mano, não é. Estava a trovar, não é este gajo. Este gajo, malta, se vocês usam esta skin no jogo é mesmo a pedir que a malta ruxa em vocês. É mesmo a pedir. Ia pá, aquele gajo é mesmo mau. É mesmo a pedir. Mas é pá, se eu for com. É pá. Se eu for com uma aqui. Será que se eu for com o Peixoto a malta ruxa em mim? Vamos experimentar. Bora. E acho que é só. E o Kicksnight também é essa skin. Também tem essa skin com o de calhau. Depois ver o trailer do jogo no Project Playtime. Deixa eu ver. Depois eu vejo quando for sweep.
Aí, mano. Oh, mano. Aí, mano. Eu tenho que parir. Bora, malta. Ai, ai. Ai. Ai, é para ganhar? Foi um sonho. Ah, para ganhar, mano, mas isso pergunta-se. Isto é para ganhar. Isto é sempre para ganhar. E o Sporting está a ganhar. Parece fácil, Edward. Só também está já contra o fucking do Feirense também, se não fosse fácil. Ai, ai. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Bom, olhem esta qualidade. E olhem agora este gajo a dançar isto. Toma. Toma lá. Bom, vamos para aquela cidade que ninguém desconfia. Desconfio. Está aqui? Epá, moradas elevadas, pode ser, amigo. Bora. Bora matar toda a gente. Ih, vou sacar um 20 bomb nesta parte. Sim. Esquece. Esquece. Estou em dia barato. É. Está logo agora. Estou endiabrado. É Kix9, tens poucos níveis, mano. Fogo, vê, vas começas a fazer missões. Poucos níveis? Vas começas a fazer missões, mano. Senão depois nem chegas a... à última skin. Mas pronto, só para saberes. Conto Calhau, gosto do teu nome. Diga. Sei, gosto bem do teu nome, né? Só para saber. É para poder ser todo o Rafael. É verdade, mas é Calhau. Eu já tenho todas as skins. Já. Yeah. Sheldon aqui. Como é que ele vai ver os shorts? Estão bacanas? Yeah, pelo menos. Ainda não há frita em tiro, de tiro. 1.100.000. Oh, go! E no fio que já tiveste algum short acima de 100.000? Tenho um agora com quase 110. Olha aí. Quem é que mandou aqui um shieldzinho mesmo à beca? Sério? Oh, isto assim é que é falar. Isto assim esquece, é outro nível. Pá, pá. Ah, o Kid está de coroa. O que é que estás para aí a dizer ao Calhau? Ele está de coroa. Estou cheio da guita, né? Esquece. Mas é que estou cheio da guita. 5 mil paus na carteira, só assim. Só para vocês saberem. Aqui no Fortnite. Era bom que fosse na vida real. Olha lá, não dá para transferir isto PayPal. Epá, acho que não. Vou chamar um dropzinho. Oh, chama aí. Manda vir esses todos. Já está. Abre baús em única partida. Assistência com o Calhau. Oh, já vou ajudar a subir. Tenho é de subir eu, mano. Que eu tenho de subir muito rápido. Não preciso. Ter a abóbora. A ter a abóbora toda brilhante ao braço. Quer ver se isto está para fazer. Que missões é que há aí para fazer? Para eu. É para nascer, não sei como vocês é que uns. Olha, abre uma chavezinha. É mesmo isto. Olha, bora abrir um cofre. Precisava de mais uma chavezinha que era para abrirmos aquele 2 ali à frente. Deixa que eu abra o drop ou o Kix. Já, yeah, abre. E eu não deixo. Encontra aqui. É isto. Vai, Rafael, toma lá isso. Para quê? Para mandar outra daquelas? Oh, mano, é só pedir, mano. É só pedir que eu mando duas ou três. Eu curto mais de andar com mata-patos. Essa arma é mesmo. Tens que levar ou levas tu? Podes levar, mano. Sniper eu não quero. É para subir dali que eu te pegar uma top de 200 metros. Não tem mais nenhuma chave. Ui, apanhei uma, bora cofre. Bora. Então deixa-me abrir só para eu fazer a missão. Yeah. Só que. Ai, tenho aqui um carro do Rocket League. Oh, é mim. Yeah.
Para que eu mate a pato já lendário. Vou pelo ar. Mano, como é que se faz aquela missão do Rocket League, mano? Não sei, olha, acabei de fazer uma. Como é que tu já estás aí, Zé? Estás a brincar comigo? Fui pelo ar, é. Oh, anda cá. Mete-o lá aqui, só para fazer uma cena. Mete-o lá, Abi. Aí. Aqui, aqui, isso. Bora, me dá a missão. Estavas? Estavas, bora. Deixa eu ver se eu fiz a coisa. Ih, eu nem fiz a missão. A sério? Deixa eu ver. Mas não estava aqui. Está aqui. Abre um cofre. Ah, isto não abri. Ah, está bem. Deve ser que já me estás a gamar tudo. É, pronto, eu vou-me embora. Não. Faz uma salva. É o cofre, calhar. Devia ser com o do aspirador. Não deixas nada para ninguém. Eu deixei para ti. Está a brincar contigo. Olha, deixa eu ver-me levar. Está aí cura-curas, alguém que leve cura-curas, já estou a levar dois coisas destes. Já leve o coço. Quer levar cura-curas? Eu levo cura-curas então. Tá, leva o que quiseres. Vamos rechagas! Olha, já está aqui uns, bora. Aqui. Ah, acho que são bots. Acho que são mesmo daqueles, esquece. Já são bots. No chão, mas já me acertaram. É onde? Aqui. Oi. Botei um. Ai, o cão. Olha o que está lá em cima. Estou aí. Olha aqui de cima. Toma, tudo bem contigo? Regeu. Era um árabe, Zé. Devia ser lá do Qatar, ou caralho. Tomar um bigzinho. Não precisas. Aí, obrigado Marcos, obrigado por me avisares, amigo. É que às vezes o web fica desfocado, amigo. Obrigado por me estares a avisar. Tenho de meter uma cor estática lá atrás. Sim. Obrigado aí Marcos. Grande abraço aí para ti, amigo. Olha, diz uma chave, não é Rafa? Tenho uma chavezinha, tenho. Porquê? Então toma. Está ali uma arma lendária. Já, vou ir buscar uma armazinha. Olha, se alguém quiser esta aqui. Não sei se volta. Oh, isso é bacana, Zé. Ela é bem boa. Ou de calhau, nem penso. Fiquei com ela. Ah, pronto, só para saber. O streamer fica sempre com os anos. É, bom, bora. Vamos para mais. Isto é sempre para dar, sempre no rush. Esquece. Olha aí. Peraí. Então. Utilizamos o coiso. Olha aí. Okay. Ah, essa cena. Juntei. Estamos aqui, Zé. Usem isto. Isto mandou uma ganda bejarda. Olha, fiz uma missão. Boa. Olha. Já estou aqui no Jeep. Para ir. Isto não é um Jeep. Isto é uma carrinha. Também estou a esquecer. É a carrinha do Armando. Do Armando ou do Manel. Só yeah. Sei. Não, pai, aos tiros. Ele vai para trás. Tentei. Já, está a ver. Olha lá, eu fui ali. Está ali ao fundo ali. Já. Sei, ali vamos já para lá. Não está a vir nada. Está lá, gajo. Frente. Tá. Presença de ataque isso. Estou a matar já ver o vizinho, caralho. Ah, é só o outro bot. Faltava um, pronto. Ah. Foi. Foi, mas... Pega uma chave, pega. Olha, eu posso levar 3, posso, bora. É, podes. Espera aí. Bora. Só para carregar a arma. Ih, sai daí, Zé, que é que vou comando. Espera só. Olha lá. Olha. Let's get it. Epá. Jonas. Vou ler. A nota deve, não deve estar muito melhor aqui. Vamos um bocadinho ali por fora da safe. Só para tentar apanhar gajo. Aqui deve haver mais gajo.
Isso é. Eles podem vir das torres. Portanto, vem das torres, vem daqui desta área toda. Olha, está aqui um gajo a voar, está um gajo a voar. Olha ali, ali do lado direito. Agora voar, se calhar nós estamos a ver. Neste metros. Está aqui gajo, bora, venha comigo. Quer dizer, não é não. Ih, não há gajo nenhum. Ah, é, bora, venha, venha comigo, venha comigo. E eu vou matar o gajo que é uma andada. 105 nele. Hora cair. Vai sim. Está surto, está surto. Onde é que ele está? Já, o gajo está a vir, está a vir, está a vir. Vou de frente, se conseguir. Cuidado, tens um gajo de sniper. Estou a ir. Ei! O gajo está com um açouro. São muitos, são muitos. Um açouro. O de lá atrás está a ser. O gajo está a puxar. 33 Broke Shield no outro. Ia, mano, estão todos Broke Shield. Oi? Travei alguém, desculpa. 31. 33 White, mano, estão todos a sua, não morrem. Estão a disparar. Nice. Ia, mano, não morrem, mano. Tem aqui um bot. Vou tentar fuzilar ele. Conseguir. Está a sua, matei. Está a fechar este aqui. O gajo que estava a coisa. Anda cá, aí, anda cá. O Kingsnan é que está a sur. Consegui matar aqui um. Um passou, só preciso meter shield, se leva uma snipada, só 180. Onde é que andas? Eu acho que está lá. Tem aqui um ouvido na tempestade. Estás a jogar bem, mano, até fega sério demais. Pá, não. Por acaso a última partida que viste, mas apanhei um. Ganhei. O último gajo matei com o nosso scope. Tô, por acaso joguei bem na última partida. Calma aí, com o cadáver. Pá, Tomás, às vezes é dias. Tu, como é? Ah, sou eu, desculpa. Sabe o que era isto? Vou pausar aqui. Está-se bem, estou aí. Tenho um a disparar para mim. Aonde? Estamos a chegar. Doutor Estive. Um minuto, 30 segundinhos e estamos aí. Se tivesse apertado, constrói. Acho que. Só dois? Tem um. Senti. Não tem um. Acho que já não só dois. Pegar na caixinha de Manel. Olha, vou pegar no carro do Rocket do Eggman ali. Mano, bora. Está aqui o carrinho do Rocket. Isto tira muito dano. Ah, não, não. Estás a jogar bué, mano. Obrigado, grande Santos. Qual é a tua sense? Epá, não dá para ser. Ei, só que. Ué. Acho de Chrome. Yeah. Não. É só para restar a vida. Não sei que como quer. Vai-se restar a vida? Yeah. Não sei se tens também? Tens, já. Está. Ligas aqui. Marca tu. Estou na coisa. Sério? Ih, eu estou com coisa no Rocket League também. Tem gajo, tem assim. Tem outro. De coisa. Mais aqui. Deste lado há mais. Estrela dos pneus. Está aqui bué de gajo. Creio. Vou tocar creio. Tenho bué de gajo comigo, preciso de ajuda. Mas também temos gajo atrás. Espera aí, Rafa.
Queres cura tu? Ah, tu tens. Fogo. Aí, vai dar chato. Aguenta aí. Aí, tu é muito chato. O preço? Calma. Quatro. Morri. Não. Desmete, não vai. Aí, eu vou acabar contigo. Sai fora. Não cá fora. Não cá, não tenho minis. Olha, vai jogar ainda, mano. Tô aí. Não te vou deixar viver. Seres tu. Vim para me correr. Não. Eia, bro. Yeah. Vou morrer. Ei, minha precisa aqui, meu querido. Bom, diz, não é isso? Minhas vidas, tu? Tava a vir o médico, mano. Eu tinha... Escorregadora. Está aqui um gajo aqui, mano. Ah, fogo, mano. Esse gajo não está aqui, mano. Sabe que já tinhas morto, ou de calhão. Por acaso pensava, o gajo depois... Tipo, o gajo estava a me rushar como não houvesse amanhã, parou. E eu pensei que depois não tivesse, mano. Ah, o gajo agora vai vir atrás. Qual é o problema? Vou matar este gajo. Tenta matar esse aí já. Aventa já esse que tá sozinho. Ih, dois! Foda-se. Ih, mano, olha a backpack que tu quer. Foi na lobby. Já, bora. Vamos mais uma. Não tá aí mais ninguém que queira jogar, mano. Vamos mais, vou mais uma com vocês. Correu bem até. Bora. Ok. Bora. Vamos ganhar esta. Bora. Epá, nesta aqui também rechamos para tudo o que é body. Também não tivemos já muita sorte. Não sei que se quer meter. Vou pôr esta, né? E então, até o final do ano, achas que ainda chegas aos 10? É difícil, mano. É fedido, mas pá, não vamos desanimar, né? Pode ser que no Natal... Yeah. Como é que é, grande Moreno? Grande salve para o Brasil. Também não te falta muito, falta-te... 1000. Estou quase nos 9000. Mas... Pá, tudo é possível. É pronto, rápido. Oh, desculpa, mano. Pensei que era rápido, mano. What the fuck? Pá, tenho um jogo aqui, mano. O que é isto? Não sei o que é isto, mano. What the fuck? What the fuck? Bom, não posso estar no telemóvel na live, senão a malta vai embora. Também, quer dizer, já não tenho muita gente. Bora. Este é para ganhar. Bora. Ganhar. E por muitos. Só Deus sabe. Tu fizeste 14, não foi?
O quê? Kills na outra. Fizeste 14 kills na outra. Não, não, não fiz tantas. Fiz para aí umas 6, 7. Na que ganhei? Não, nesta agora que fizemos. Pá, não sei, não me lembro. Não, mas não fiz tantas, acho. Epá, vamos no bosque? Deixa eu ver. Acho que é bem de longe. Bora um cruzamento. Vai estar gente, mas acho que dá para nós. Nós matamos. Já só ataca para. Para segurar, para segurar. Yeah. Pelo menos uma arma tem que ter. Se não me calhar logo uma sniper, porque se calhar aí não dá. Sniper é no scopes, mano. Top. Ei, tá. Só babinha. Só uma babinha a cada. Vem 3, é. Uma, duas, três. Tal. Bora, olha, vou cair nestes prédios aqui. Atrás de ti. E já tenho mais sempre. Olha aí. Aqui vai dar malta, mas acho que conseguimos matar. Tem um bocadinho de cabeça. Olha aí. Aqui tem metro. Bem, toma. Oi, final zero. Esse não é tá chato. Mato, já mandou uma bomba. Já mandou uma bomba, mano. Ah. Ai, o quê? O gajo está soro, Com a manda de shot. Aí, ó, matou. Eu não tenho match, mano. Estes já estão cheios de match. Cheio de metros, cheio de vida, esquece. Bora, mas é. Quer dizer, sem builds não sei se tem assim tanta graça. O que é que acham? Vocês curtem jogar sem builds? Ah. Não, mas. Mas é, cara. Pede no lobby. Já estou no lobby, já meti já. Ok. É complicado sem material, sem munição. É pá, mas. Ainda lhe mandei um tiro. Fazemos o que podemos, pá. Bora. Olha, conexão de rede foi perdida. Então. Já está, acho eu. Acho que já está. Vejam lá. Já me estão a ouvir. É que disse aqui, conexão de rede perdida, não sei o que é que aconteceu. Deixa eu ver o que é que eu tenho aqui. Yeah, são bugs. Recompensas. Já não tenho nada, né? Pois, não dá para nada. Já sabe qual vai ser o próximo passo? Nada. Olá, prima. Não sabe nada. Acho que é sábado o evento ao vivo, acho que domingo vem a nova temporada. Mas não sei, pá. Dizem que vai ser qualquer cena de Fortnite reforjado ou Fortnite reconstruído, mas pá, não sabe. Yeah. Como é que estás, prima? Tudo bem?
Pá, isto é no dia saber, também agora não há muito que... O evento ao vivo também deve-nos dar algumas pistas. Sabes uma cena que iria bater bué? Tipo, okay. Em termos de skin, Pokémon. Okay. Epá, isso aí ia ser uma grande febre. Provavelmente, há muita gente que gosta de Pokémon. Eu por acaso nunca fui muito ligado a isso. É verdade, prima, já não estamos juntos há algum tempo, mas também já está quase. Agora, quer dizer, para mim já estão quase as férias, vocês acham que têm férias, mas é para estudar, é mais difícil para vocês. Ruído. Mas vamos estar juntos. Agora só tenho uma apresentação de português, mais uma ficha de matemática e depois já entro no modo férias. Já tenho quase, mas também foi apertado agora, prima. Muitos testes, não sei como é que temos só as 5 disciplinas e depois marcam tudo para a mesma data, mas pronto. Eu não, de janeiro já vou para estágio. O quê? É o dia 9 de janeiro já vou para estágio, segundo estágio, 4 meses e meio. Onde? Que estás a estagiar? Epá, vou estagiar no Intercontinental Hotel. Sempre, não? Sem problema. Mas tu estás a tirar turismo, hein? Restauração. Parte da hotelaria. És de onde? Lisboa, Amadora, Lisboa. Zona da Amadora. Yeah. Amadora, Amadora. Montijo. Montijo, não. Montijo, já foste? Já vieste aqui ao fora Montijo, ao Lego? Agora é o Lego. Já. Olha. Oi. Caraças, quase me fui agora. Sorry. Ah, foste tu. Sabe que vou fazer caçada. E aquela zona para casa. É pá, é mais calminha que aí, de certeza absoluta. É, aqui é muito mais movimentado. Amadora não é bem Amadora, é que faz Amadora. Pois tu namoras mesmo. Mais, é mais perto da. Yeah, é mais perto do clombo. 20 minutos a pé do combo e do doce. Ah é? Yeah. Então estás mesmo perto do estádio do Glorioso. Yeah. Não. 20 minutos? Fogo. Eu estou para aí a uma hora quase. Mesmo assim. É. Tenho que passar a ponte. Oi, tem aqui um. Vamos ver. Deixa-se lá dentro. Comentários bom. Está sur. Caraca! O que é que arrebentou isso, meu? É ali outro frente? Aonde? Ah não, és tu. Eu estava a ver, então. Traz-me? Eles vieram de glider, eles devem estar a precisar. Mais? Ali em cima, estão ali em cima. Precisa só de shield. Quem precisa de shield? Estão ali em cima. Não. Ui. Bancado em cima. Caiu. Está aqui. Está a subir para mim. Eu não percebo as miras destes, mas pronto. É estranho. Deixa o gajo editar. Quatro é par. Nem falta o corte. Está em cima do coisa. Já e morreu. Uma carga de trabalhos. Vou dar uma ajudinha da revive, que é mais rápido, né? Ou essa cena já não dá. Dá. O que é bom, que eles fizeram para todos. Ah, pode ser que esteja aqui alguém. Quatro pessoas a ver. No jogo. Bora. Vou fazer uma dancinhazinha assim mesmo, tá hoje, para os gajos ficarem espertos. Tá bom.
Estou na paz. Está hoje. Onde é que está um baú, mano? Que eu estou a ouvir um baú. Ai, aqui. Onde é que está um baú aqui em cima, mano? Isto é de Fortnite, esquece de tudo. Aí tu abres o baú, não sai nada. Não, por acaso saiu. Por acaso. Só por acaso. Já, vou tentar sacar daqui alguma coisa, mano. Ah, vou sacar isto. Já está aqui um bico aqui. Uma vez estava a abrir um cofre lendário, esse é uma sniper lendária. Vira as costas, vou virar outra vez, não está lá a sniper. Então. Sumiu. Olha, está aqui. Quer dizer, eu vou lá. Epá, ainda queria subir mais uns niveizinhos, deixa eu ver aqui mais uns niveizinhos. Queria subir ainda uns niveizinhos, faltam-me quantos? Faltam-me 2 níveis para subir. 2 niveizinhos, pá. Se eu faço agora, mano, é já. Faço um gesto fora do cofre no bunker do mano Bau. Tá bem, bora. Faço um gesto fora do cofre, tá bem. Uso um disco entrega para suscitar um veículo. Olha, se verem aquelas cenas, está para meter... para chamar um... Ai... um drop? Drop. Yeah, dei-me. Destruo barris de web, está bem. Já tenho alguns. Vou escolher um baú na lagoa lustrosa ou na caverna rave. Ih, era aqui. Esquece. Ficou o corpo cromatizado por 180 segundos no total de uma partida. Ah, isso dá para fazer já. Alguém quer esta? Não. Eu não vi isto, vamos. Bem, eu gostava de ver aquelas minhas. Olha, tem aqui baús. Uma com sniper lendária. Yeah. As melhores é que tem, sniper lendária. 3 baús ali, deixa eu abrir. 180 segundos é o quê? É estar sempre a meter isto, não é? Capaz. Olha. Chauzinho. Bora. Pois agora jogo mais RPG no TV Chavais. Na boa, amigo, na boa. Oh, tá aqui, gajo. Obrigado. Oi? Por teres vindo aí. Paraquedistas. É, tá aqui paraquedistas. Em cima do coisa, não é em cima. Olha, vou abrir uma coisa. Alguém quer sniper lendário? Yeah. Abri um. Olha. Porta está diferente, aqui, mano. Tá. Agora não está muito, mano. Tá aqui, vai ser aqui. O evento ao vivo, mano. 26. Sábado vai ser o evento ao vivo, então vai, pá, vai viver sem as novas coisas. Vão ir para a esquerda, vão ir para a esquerda. Tá lá. Ali. Acho que para ali. Tem 3 gajos na esquerda. Gajo. E ela, por esta não esperava. Ei, calma. É que nem está a bolhar, a bolhar. Não sei quem morreu, não sei quem morreu também, eu vou. E eu já vou buscar o teu carro. Neste momento acho que é melhor voltar. Eu já vou buscar o vosso carro. Ainda não morri. Não morri, mas... Também já vou. Essa dói, vamos ver. Vamos
prometi vida, não há muita vida. Mas está um gajo atrás de mim. Estava a meter aqui, já estava um gajinho, quase de cima de mim. Vais ver com sabes o evento, já, provavelmente. E tem dentro do barco! Tem ali ao fundo. Novamente, é. Nesta hora fez um carro do hotel. Do... Qual é que é? Eu posso... Será que eles ainda estão aqui? Eu queria ir buscar o seu cara. Já foste buscar o cara? Já. Bora dar numa das. Na lagoa não? Olha aqui uma à minha frente. Olha aqui uma à minha frente. Mas essa é mais perigosa. Metes voz à volta. Onde é que estás? Estás aí? Isso é perigoso, mano. Faltam 23. Já estou bom. Pode seguir aí, eu acho. Pode ser, não sei onde, mas é. Ah, já vi. Entendi. Já estou a ver aqui, gajo. Eu já não conheço o mapa, mano, esquece. Onde é que está o gajo? Está o gajo com vocês? Olha, tenho um coisa com drop, alguém quer? Eu quero. Quer para chamar um carro. Estou a ir, estou a chegar. Tenho também a beat para ti. Tenho uma chave. A chave era bacana, tipo uma... Um cofre que é para dar luta ao gajo. Dei, Sacha, obrigado. Precisas do quê? Precisas de um bigzão, tá bom? Obrigado. Para, fechinho, velho. Tem aqui um cofre aqui. Tá. Como é que vai ficar? Não, sai daí, Zé! E aí vem um carro com... Pensava que eu vinha a abrir. Como é que vem o carro, Zé? Oh, bora para aqui, olha a cama fight. Matei um. Oh, vem. E? Ih, eu vou lá com o carro, mano, esquece. Vou arrebentar com isto. Mano. Não estás bem a ver. Destrói isso, vem. Ih, já estou a destruir o carro. Eu vou lançar fogo. Bora. Lança que eu matei um. Lança fogo. E hoje eu estou a tentar queimar tudo. Yeah, aquele tapa, mano, já a cama está a queimar ali qualquer coisa, não sei. Yeah, ele está a pegar fogo. Estou na parte de cima, Caiu. Matei. Nice. E a mano, entrei mesmo com uma ganda... Ixi, esquece. Já não consigo fazer mais nada. Entraste com uma pinta. Epá, eu acho que não estava jeito de ficar dentro de um segundo. Vai ficar... Tem que pegar aqui mais. Está aqui mais. Estou sem munição. Mataste? Ou mataram? Mataste ou mataram? Tem munição, alguma coisa? Mataram. Está aqui vai dar munições. Cenas. Está aqui vai dar cenas, vem aqui. Está aqui vai dar cenas. Oi? Já estão nos gajos a disparar. Mas é... Matei um. Ainda está aí? Pô, está aqui um. Não, é o lobo. É o lobo. Mais fight aqui ao meu lado esquerdo. Como é que é, Grarrockies? Está um gajo a disparar de sniper, não sei de onde, mano. Está lá de cima, está lá em cima aqui. Não é daqui. Mano, mas está aqui fight, está aqui fight. Ei, quatro gajos aqui, preciso de ajuda, quatro gajos aqui. Do outro lado.
Acho que são bots, são bots. É que eu não tenho nenhum mais munição. Tá fora! Ainda não foi. Mano, nós ganhamos isto. Matei outro. Já veio à força. Muito. Mais gás, mais gás, mais gás. Estes não são bots. Ai, apanha-me de costas aqui. Ai, eu gosto de tudo. Calhau, vem técnico, calhau, vem técnico. Morri, morri, morri. Vem técnico, vem técnico. Não posso ter um tipo. Essa é a spamada. Essa é a spamada por Dresch. Estou delagado. Eu vou apanhar o carro, velho. Cuidado, tens um gajo em baixo, mandei fogo. E tens uma sirene a curar-se. Ei, esse gajo todo bugado, já viste? Esse tem de falta, olha lá. Eu estou atrás dele, ele ainda não me viu. Ninguém me viu ainda. Ah não, o gajo está todo bugado. Ah, e o Rafa, tu consegues... Esse fosse que eu disse, o Rafa conseguia morrer, mano. O gajo nem via, mano. Já. Já era. Estou morto. Não estou matando esse gajo. Não, vai estar no soro. Olha. Ai. Eia, mano. Eia. Eia, Zé. 10 kills assim. Eia, mano, eu matava, mano. GG's. Foi bem. Eia, mano, que má sorte, mano. Não, mas é o fogo. Que má sorte, mano. Ai, GG's. Bom, que horas? 11 horas. Vocês vão mais uma ou não? Vá, não sei se... E é só a última dizer, também. Eu só queria passar agora de nível. Falta-me um nível. Já, yeah, falta-me um nível. Vamos a esta partida. Vamos a esta partida. Faço uma missãozinha ou duas. Para ficar com a abobrazinha. E está feito. Tens diárias para fazer? Tenho diárias, tenho. Não. Não tenho aqui tarefas. Não, tarefas diárias. Coloco pneus off-road ou patrilhos em um veículo. Só tenho. Yeah, essas aí é de um capa. Já, yeah, essa é pouco. Mas se eu fizer aqui algumas que eu consigo, mano. Pá, pá, pá. Plano de 250 metros é o único disparo com azarpel. Não sei, faço puta ideia do que é isto. Eu estava quase a fazer O Sporting ganha 6-0. Ei, anda Sporting, mas se não ganhasse 6-0 ao Farense, caralho. Aí é que estava mal. Chora agora, como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Bora bairro com umas damas. Não mano, quantas caras? Chora agora, como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Essa é esta música. Do Mota GR. Tá yeah. Okay. Mota GR. Yeah. Okay. Bosque? Oi? Oi, como você tá? Não. Isso é uma música de TikTok, mano. Acho que. Eu. Quer dizer, já passamos. É para onde? Mano, olha, queres saber uma coisa? Vamos um para cada sítio. O que é que achas? Está a brincar, bora. Mentira. Bora. Nos balões. Aqui embaixo na. Dirija vários tipos de veículos cromados. Não faço o que é isto.
É, climatizares tipo carrinho, barco. E dirigir. Sei, sei, sei. Vocês estão vindo? Eu estou. Yeah. Para assistir. Estou lá bem em cima, mas estou cá. Eu também, estou aqui mais abaixo. Isto lá estou aqui na estrada. Não, não foi. Vocês já estavam aí para a última. E para a última paragem, quase. Ei. Não, não. Ainda estava quase a saltar do ônibus quando tu desiste naquilo. Estou aqui. Não estou a tapar. Quer que me saia ou me empatreides? Vou matá-los com um empatreides. Ok, já fiz mais uma missão, só me falta mais uma missãozinha e já está. Está aqui, croma, aqui embaixo. Boa chave. Eu vou armas Evo Croma duas vezes. Aqui, isso é aquelas armas que voam, não é? Yeah. A shotgun ou a AR? Ok, vou pegar uma AR dessa. A AR é melhor. Esta AR aqui, não é? Essa AR mesmo, muito obrigado. Tamo aí, troca por troca. Agora preciso ir matar gajos para mim. Para ver se isto dá alguma coisa. Ei, vai dar reis! Olha, alguém deixou aqui um fruto épico. Deixou o quê? Uma árvore épica. Uma arma épica? Árvore. Árvore. É, como é que tá? Ah, aquelas árvores. Ah, foi épico. Agora estava a pensar, como é que vais deixar aí uma árvore, mano? Só para saber. Olha lá, eu consigo evoluir isto se matar bobos, não consigo. Mas é fazer. Consegues. Dá. Ela evolui. Já está, os amigos. Já está feito a missão. Não, já está. Skinzinha da abóbora. Ah, não. Ah, já está? É capaz. Já está, subiu de nível. A abobrazinha toda cromada feita, eu nunca vou jogar com essa skin na minha vida, mas pronto, é só porque sim. É mais um, é mais um. Quando as contas de Fortnite forem erradas, quero ver. Aí é que eu quero ver. Como é que tu tens já essa arma, mano? Isto não vinha só no lama. É, o bot está a vender isso. Ah é? Então deixa-me comprar aquela cheia da guita. Cheia da guita, mano, esquece. Eu também compro se calhar uma capa, temos logo 3. Não, eu não vou comprar, tá bem. Vou levar. Olha, olha, deram revive, não. Bora. Deram revive. Aqui. Oi, morri. Ai ai. Não, pensei que tinha morrido. Obrigado. Estou a viver atrás de nós. Olha, eu já estou aqui. E... São bem de gás, mano. É em bobinas. Não, o outro. Aqui atrás? Não, isso é de jogo. Me ajuda. Vem. Vou chegar. Boa. Montei um. Continua. Comprou. Tá. Comprou. Match. Não tem? Esquece. Ih, não tinha match, era complicado. Ah, foi bué dos outros. Olha, foi. Quem é que matou este gajo? Não sei. Anda para aqui, anda para aqui. Não te mexas, não te mexas. Anda para aqui. Não deixe, não deixe, não deixe, não deixe. Fecha, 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 fecha. Continua, continua, continua. Tá. Passa.
Olha ali embaixo. Ué? Beijão? Tá surto, tá surto, tá surto. Tem outro? Um pé da caixa. Pumba, já mamei. Dois gajos assim. Já mamei. Esquece. Finalizem o meu. Não tenho um? Levantas. Dois caras. Dois eles. Vão juntos, é melhor irem juntos. Eles estão os dois aí. Já estão aí. Cara, rápido, rápido. Cagão. E quem está? Está, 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 está. Não tens metros, cuidado. Aí morri. Nunca podes dar as costas. Calma, vai para o gajo, o gajo está mais a surf, tu. Ah, mano. Está fugindo? Não, sou eu. Não, não deixei aqui sozinho, né? Calma. Calma, calma, não está a deixar-te sozinho. Tá, tá, tá para descer. Consegues dar a boisa? Dar a boisa? Não, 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 não. Caixote. Vai, vai. Isso. Mas aí era logo SMG, mano. Aguenta. Não, não faz isso. Não tenho match. Sai fora. Sou maluco. Não é. Tentem bazar, já tenho o card. Não tens a match news, ô calhão. Anda cá, anda cá, usar isso comigo. Vale minis. E dois, tem ali dois minis. Não, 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 toque minis. Não, é pouca coisa, não. Bom, ele estava a gestar, estava aqui minis. Yeah. Vamos comprar aqui balas. Yeah. Tens match? Tenho. Se tiveres muitos, não deixes. Oi, temos que bazar, queres reviver? Ele reviveu, ele reviveu. Não, ele está a reviver. Pois? Ah, agora foi lá, foi lá, foi lá. Foi lá no outro lado, sei conhecido aquilo. Isso é muito porra. Tá isso, tá. Mano, o Speed teve com o luva de pedreiro. Vocês conhecem o Speed? Yeah. Não. O gajo teve com uva de pedreiro em chamada, mano. Olha, já estou revivido, what the fuck? Bora, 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 bora. What? Tu quer fazer o quê? Tens. Tás onde? Toma, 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 toma. Calma, calma, eu fui buscar aquele loot que. Mas não brinquei em serviço. Fogo. Eu ouvi ver o telemóvel a pensar que ainda estava morto. Está dormindo a cash? Não, nice, man. Ah, tá, acho que canta bem como o cara. Esta aqui. Tem. Alguém quer esta? Não. Quero o quê? Quero uma sniper. Uma sniper? Olha, tem shaft, tem shaft. Ora, aqui está uma luz. Ora, aqui está os meus minis, obrigado. Rafa, não tens dicas novas? De paz, só para saberes. Oh, meu cara, então olha, começa a escrever lá no grupo que é para depois irmos aqui a seguir à live que eu vou terminar esta partida a gravar. Oh, meu cara. Tem chave, tu. Ah, meu cara, ah, yeah. Aponta aí no Discord, ou não sei se sabem de cor. Para não lá, nem lá o cofre ali assim, o Rafa. Okay. Ali o cofre. Cofre acima. Ah, já foi aberto, esquece. Já, ué! Bora! Vem aqui! Oi! Oh, bora! Temos de terminar aqui a live em grande. Uma Victory Royale.
Bora. Ah, meu caro, esperem por mim. Tenho 200 só de madeira. Toma. Meu caro, esperem por mim a seguir que eu vou ir para a cal. Toma. Olha aí. É vá, deixe-me um boi de ferro. 14. Yeah. Olha, gajo é a nossa frente, para. Ali, olha, vai dar lá no fundo a construírem, olha lá. Yeah. Eu já que algum macho na parte. Era zoei, está longe. Olha, já consegui uma vez. Estão em cima, cuidado. Mas gajos mais. Estão aqui, tá aqui gajos mais atrás. Venham comigo primeiro estes gajos aqui atrás. Depois vamos esses. Venham estes gajos aqui atrás. Estão aqui. Quem é que está a meter cura? Olha, olha, o quem é que tem sniper? Venha cá. Está aí o gajo parado. Quer dizer, já não está. Está aqui um gajo a meter cura. Ok. O gajo está sem shield, se todos os três a disparar, o gajo morre. Matei? Eu matei. Não fez nada, então. Isso dropa match. E aqui? Oh, ajuda! Oi? Isso não é. Não é? Tu dá? É, bem, eu vou. Eles estão a fechar. Estão aqui deste lado. Não. Bem, bem. Ah, tens de matar. Ele está preso. Bem, eu vazou. Vazou onde? Estou aqui, já não consigo sair. Ele vai me matar. Quer dizer, não. Eu ainda não me coiso para mim. Morri. Mano, o Kixnay está com a vida toda, diz que morreu. O Kodnan está. Estavas com um de vida e não fizeste nada. Tem muito mais um. Tens outro aqui. É fedido, mano. São dois bois. Toma! Nem queria! Ih, já foste! Passa daí! Tens a granada de impulso ao teu bate! Ih! Ai, mano! Yo, Frankies! Foi muito! Eram muitos! Bom, malta! Yeah. Ainda. Obrigado por terem jogado comigo, vocês os dois! Diverti-me, isso é o mais importante! Yeah, e ganhei a abóbora! Boa! Siga, muito obrigado aí aos dois. Amanhã não há live, só sexta-feira jogamos, está-se bem? Vá, fiquem bem, tchauzão! Poxa. Abraço aí aos dois! Tá. Malta, vou gozar, ok? Um grande abraço aí a todos, obrigado por esta livezinha. Sexta-feira estamos aí outra vez, sábado temos live do evento, ok, malta? Sábado temos live do evento, por isso, yeah. Um grande abraço aí a todos. Fiquem bem. Amanhã mais. Amanhã não. Quer dizer, que eu vou meter um shortzinho. Vá, fiquem bem. Tchauzão. E eu fui maldinho. Vou sweep. Grande Nuno, mano. Fica bem. Tchauzão aí a todos.